네, 이제
que vai tirar sarro e falar assim. Só vai ter orgulho, orgulho. Vamos. Bota aqui o lado da TV. Agora. Tá, poxa, agora ferrou. Tá na minha casa. Albert. Tá jogando Minecraft de gente também. Ai, ai, onde eu tô? Ai! Que foi isso? Oxe, o que foi? É meu. Mano, cadê? Aparece, bota um negocinho lá pra eu entrar no jogo. Não vai jogar não? Cadê o negócio de virar? Meu Deus, eu devo ser um... afastado. Ah. Onde é que eu tô? Ai, ai, eu tô no Nether. Nether. Eu vou quebrar o portal. Vim pra cá, entra aqui no Nether. Entra aqui no medo, só entra. Pula, não. Voltei. Celeste, capinha, tá indo. Céu. Poderia ter fazendo a munição maior? Por que você não fez a munição maior? Bora! Aquele jogo alfa de tiro que a gente fica atirando lá nos caras. Você mesmo que me
escalei. Eu já saí do jogo. Agora eu vou entrar no jogo de novo. Normalmente, nada vai acontecer. Rapaz, esse é o jogo hoje. Ah, não parece que ele é muito aí. Ah, eu quero que demore muito aqui. Agora sim. Aí, mano, o cara não morre, velho. Como assim, doido? Mano, esse cara é infeliz, doido. Morre! Acabou.
banir. Como assim, velho? Mano, você tá doido. Você mesmo se baniu, você é doente. Calma, já sei, seu... Peraí, calma. Fala o que é. Fala. Fala o que é, irmão. Aqui, ó. Vem cá. Leite, batata. Aqui, você não é moderador. Mano. Eu te denunciei ainda. Te removi. Ó, seis likes. Ó, aqui tem seis likes, né? Quando eu vou pra minha conta. Ó, quando eu vou pra minha conta. Olha. Ó, quando eu vou pra minha conta. Oxi. Seis likes. Sete likes. Sete. Sete. Fama, mas eu quero fama. Eu vou assistir só pra pegar fama, mas... Ah, velho, eu vou ter que... Mas não esse abuso da puta louca. Vamos ver, meu amigo. Meu amigo do céu, que vai assistir essa série. Ah, mano, vai se fuder. Vai se fuder também. Acho que é arrombado pra você. Vai ser arrombado. Ah, véi, que mano, que merda é essa? Eu não sei em que lugar eu tô. Ah, velho. Aparece, 3, 2, 1. Ah, tá com medinho. Ah, tá com medo. Tá com medo. O Dominique tá com medo. Opa. Já. Dinheiro. Opa. Eu não vou assistir vídeo à toa, não. Thank you.
pegar dinheiro. Eu gosto de dinheiro, então eu vou assistir. Vocês não vão assistir. 20 anos tá chegando. Vou no Marabá. Ai, meu pelão. Olha o ventinho. Mano, o jogo tá querendo que eu jogue, jogo imbecil. Oh, tropa, não manda chat agora. Quê? Ah, vou finalizar. Finalizar a live com 30 minutos. A espada. Como é que eu vou pegar essa espada? Ah, não. Não vou dar cara nem. Se eu dar cara, como eu tiver dobro de espada?
Abro de lá de cima pro tubarão morrer, não vocês. Como é que a pessoa morre na água? Sai daqui. Eu sei. Oxe, ganhei, Elbert. Ah, não, tem mais. O Elbert, agora. Agora você vai gostar, velho. Então, puxa. Bichão. Matei todo. Ai, tô bem cansado. Sabe que toda live termina e eu sou e ela